acha que o tempo que eu já entro fazendo desmaiar, eu já tinha terminado a mim faz tempo, filho. Eu só passo base, tá nada, não passo nem entrar. Aquele delineado rosa que eu sempre posto, que o povo pergunta, eu uso esse batom aqui, que é o mais barato que eu achei. Esse custa R$5,40. Mas eu nunca fiz com batom líquido, então eu acho que não daria certo. Então eu peguei esse aqui que é mate. Eu queria um rosa mais claro, só que eu não achei, mas esse fica bem legal. Aí eu faço o delineado com esse batom. E como que eu faço, né, o gatinho delineado? Eu peguei um delineado preto que eu tinha, que eu nunca usei, eu deixei ele secar. Como que eu deixei secar? Eu tirei a tampinha e deixei por dias. Fica ainda um pouquinho, mas nem dá pra ver. Aí então eu uso o batom com o aplicador e faço o delineado. Aí na parte de baixo, pra ficar mais rosinha, eu uso esse lápis aqui, da Louise Sands, não sei como fala. Esse aqui, o lado rosinha. Esse lado rosinha aqui, ó. Uso esse. Uma dica que eu dou, para você amolecer o pincel e ele deslizar facilmente, você pode esquentar ele na sua mão. Uma pessoa que fez, eu postei uma vez o delineado, sabe? A pessoa fez daí com batom, só que o meu era com lápis. Daí depois que ela contou que ela fez com batom, eu só fiz com batom.
lip tint da Anitta, que é esse aqui. E o hidratante de amora, né, que eu derrubei no outro, mas tá. É, o que eu mais uso na vida é o hidratante de amora, que eu acho que fica bem legal. Gente, se der alguma diferença nesse olho meu, é que a gente tentou fazer 3 vezes, porque o meu olho, ele sai muita água demais. Toda vez que eu fazer maquiagem em algum lugar, ou eu mesmo fazer, por isso que eu não gosto de fazer muita maquiagem, por conta disso. Meu olho sai muita água e daí fica muito borrado. Então, se tiver dando diferença, é isso. É por causa do olho sair muita água, tá? Mas, acho que é isso.